Jesus. Não há ninguém que te ama mais. Não há ninguém como Jesus. Não há ninguém como Jesus. Diz a Ele, não há ninguém como Jesus. Não há ninguém como Ele. Ninguém te pode mais amar mais do que Ele. Não há ninguém como Ele. Declara.
corpos se juntam para celebrar este dia. Mas quero dizer, este é um dia em que sim nos devemos juntar, sim devemos celebrar. Devemos celebrá-lo com gozo e com alegria. Não é dia de estarmos tristes, não é dia de relembrarmos. Não só devemos relembrar o que Cristo passou por nós na cruz. Amém? Mas devemos relembrar este dia como aquele dia em que a morte não venceu a Cristo. E por isso Ele venceu todo o principado e toda a potestade. Servimos a um Deus vivo, vivo, vivo. Muitas pessoas seguem muitos deuses, mas conhecem a tumba desses deuses. Eles estão lá, mas o nosso Cristo, ninguém encontrou o seu corpo, porque Ele morreu, mas ressuscitou. Está vivo, vive para sempre. Não serves a um Deus morto. Diz alguém que está ao teu lado: tu não serves a um Deus morto. Tu não serves a um Deus morto. Serves a um Deus vivo. Vivo. Que está vivo. Que a morte não o deteve. A tumba não o deteve. As trevas não o detiveram. Ao terceiro dia. Quero que o povo grite nesta manhã. Ao terceiro dia. Diz a palavra de Deus que pela manhã as mulheres correram ao túmulo. Ha! Correram àquele lugar onde tinha sido posto o corpo de Jesus Cristo. E pela manhã, diga comigo, pela manhã, assim uma manhã como esta, correram ao túmulo. Na surpresa das surpresas, a pedra não estava lá. A pedra estava removida. O corpo não estava lá. Onde está o meu Cristo? Gritaram: onde está o meu Cristo? Quantos podem dizer: onde está o meu Cristo? E diz a palavra de Deus que os anjos disseram: porque buscais entre os mortos aquele que ressuscitou. Os anjos disseram: porque buscais entre os mortos aquele que está vivo. Corram, diz os anjos, corram e contem aos discípulos que o nosso Cristo está vivo. Porque buscais entre os mortos o que ressuscitou.
as potestades. A palavra de Deus diz que Jesus expôs publicamente à vergonha. Satanás e seus demónios foram expostos publicamente à vergonha. Naquele dia, Satanás fazia festa no inferno. Pensava que tinha vencido o Rei da Glória. Pensava ele que tinha vencido o Senhor dos Senhores. Pensava ele que tinha vencido o Filho de Deus. Ah, mas a palavra de Deus declara que ao terceiro dia, diga comigo, ao terceiro dia, ele ressuscitou. A morte foi vencida e Satanás foi condenado para sempre. Sua derrota é eterna. Sua derrota é irrevogável. Sua derrota. Sua derrota é para sempre. Por isso podemos cantar: a tumba vazia está. Estamos
está nesta manhã, que Ele está vivo. Ele está pelos montes, nós vamos gritar. Está vivo, está vivo. Santo, santo é o Senhor. Santo, santo é o Senhor. Santo, santo é o Senhor. Santo,
As próprias palavras exaltam. Será que há aqui alguém eternamente agradecida e agradecido por aquele dia em que Cristo deu sua própria vida, derramou o seu sangue por nós? Jesus morreu, Jesus ressuscitou.
ressuscitado está, ressuscitado está, ressuscitado está, ressuscitado está. Jesus Cristo vivo está, Jesus Cristo vivo está. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Canta-lhe. Jesus Cristo vivo está, Jesus Cristo vivo está. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Jesus Cristo vivo estás, Jesus Cristo vivo estás. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Declara que Ele está vivo. Jesus Cristo vivo está, Jesus Cristo vivo está. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Só o povo de Deus, declara Jesus Cristo. Que lindo! Seu povo declarando sua vitória. Deste o teu sangue por mim, deste tua vida por mim, tu deste tudo por mim, meu Jesus. Deste o teu sangue por mim, deste tua vida, tu deste tudo, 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 meu Jesus, deu sua própria vida. Tudo, ergue tuas mãos, ergue tuas mãos. Foi por amor que Ele deu tudo por nós, deu tudo por ti, deu tudo por mim. Deste tudo por mim, meu Jesus. O teu amor é grande, é profundo. Sangue por mim, deste tua vida por mim, ela
deu tudo por nós. Tu deste tudo por mim, meu Jesus. Deste teu sangue por mim, deste tua vida por mim. Tu deste tudo por mim, meu Jesus. Erga tuas mãos e diz-te: deste teu sangue por mim. Ele deu o seu sangue, sua vida. Deste teu sangue por mim, deste tua vida. Yeah.
vitória. A morte a tua voz e diz bem alto: poderoso o teu nome é.
nome de Jesus, meu Rei. Poderoso o teu nome. Poderoso o teu nome é. Nada se compara a ele. Poderoso o teu nome é. O nome de Cristo. Poderoso o teu nome é. Poderoso o teu nome é. O nome de Jesus, meu Rei. Oh, sua presença está aqui. A sua presença está aqui. Rende a tua vida. Poderoso o teu nome é. Oh, a sua presença está aqui. Quando o teu nome é. A sua presença está aqui. A sua presença está aqui. Levanta as tuas mãos e rende-te. Levanta as tuas mãos ao céu e rende todo o teu ser. Rende toda a tua vida. Declara que Ele está aqui. Declara que Ele é o Senhor. As tuas mãos e diz: poderoso é o nome de Cristo, o Salvador, o Redentor, o que morreu, ressuscitou, está vivo, vive no meu coração, é o meu Senhor, é o meu Salvador, é o meu Redentor, é aquele que vem e que veio e que vai vir, o qual eu espero, o meu Redentor, o meu Senhor. Aleluia! Dá uma salva de palmas a Jesus. Redentor,
Oh, Salvador, Redentor, o que era, o que é? Uau! A sua presença é real! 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 Há portais dos céus abertos! Há um portal do céu aberto neste lugar! Há um portal do céu aberto nesta manhã, neste lugar! Da nossa salvação, celebremos, celebremos com júbilo a rocha da nossa salvação, aquele que nos tirou das trevas para a vida, aquele que nos trouxe da morte para a vida, aquele que quebrou os grilhões e nos fez livres. Celebremos, celebremos, celebremos. Espírito Santo de Deus, oh Espírito Santo de Deus, oh Espírito Santo de Deus, oh Espírito Santo, celebra, celebra, levanta a tua voz e celebra. Hoje é dia de regozijo, hoje é dia de celebrar o que morreu e ressuscitou, aquele que nos tirou das trevas para a luz, aquele que nos deu vida e vida com abundância. Celebra, celebra com a tua voz, levanta a tua voz. Ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores, ao que era, ao que é, ao que há de vir, aquele que derrotou o inimigo, aquele que venceu a morte, aquele que destruiu a morte e nos fez mais que vencedores e nos deu vida. A ti, Jesus, celebramos. Tu és o Rei dos Reis, tu és o Senhor dos Senhores, tu és o Alfa, tu és o Ômega, tu és o princípio, tu és o fim, tu és o Rei dos Reis, tu és o Senhor dos Senhores. E neste dia celebramos a tua vitória, celebramos a vitória de Jesus Cristo, celebramos a nossa vitória em Cristo. Aleluia, aleluia. Uau. Está a morte, a tua vitória, a morte.
morte foi vencida. Jesus ressuscitou. Coloca as tuas mãos assim, para baixo. E agora levanta. A morte foi vencida. Ele ressuscitou. Ele ressuscitou. A morte foi vencida. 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 Ele ressuscitou. A morte foi vencida, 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 ele ressuscitou. Aleluia. Aleluia. Antes de sentar, diga aí a alguém, escolha três pessoas e diga: a morte foi vencida, Jesus ressuscitou e te deu vida, e vida com abundância. Glória, glória a Deus. Ele é o Rei dos Reis, Ele é o Senhor dos Senhores. Uau! Vai, vai, move-te, move-te. Vai dizer a três pessoas: ele ressuscitou, está vivo. Aleluia. Os irmãos podem se sentar. Glória a Deus. Quem é que pode sentir a sua presença? Quem é que pode sentir o seu amor? Oh, diga, ele me ama. Por isso deu a sua vida. Ressuscitou, está vivo. E vive para todo sempre. Aleluia. Glória a Deus. Vocês podem sentar também por um minuto. Aleluia. Glória a Deus. Nesta manhã nós... eu quero falar sobre um pouco sobre a Páscoa. Ou seja, a vitória sobre a morte. Sabe, este domingo de Páscoa se celebra a ressurreição de Jesus Cristo. E nós temos que saber o que é que celebramos. Nós celebramos que passamos... uau! Da morte para a vida. Diga comigo: eu vou celebrar a vida, porque Jesus me deu vida. Diz comigo: morte, morte. Já fostes. Já foste. Tenho vida. Tenho a vida de Deus em mim. Sabe, na verdade, a Páscoa começou-se a celebrar no Egito. Isto é uma pequena introdução. Quando o povo de Deus foi escravo de Faraó. Mas Deus levantou Moisés para libertar o povo. E quando Deus fez endurecer o coração de Faraó, diga comigo: o meu coração não vai ficar endurecido. Sabe que muitas pessoas deixam o seu coração se endurecer contra Deus através de muitas coisas, da amargura, da religião, da tradição, e não celebram a Cristo, o Salvador, o Redentor, aquele que morreu e ressuscitou. E até ali nunca eles tinham feito isso. Diga: Deus faz coisas novas. E Deus disse a Moisés: vai a Faraó. E ele foi a Faraó. E vieram as pragas. Vieram as pragas dos piolhos. E sabe, as pragas dos piolhos não saíram. Diga comigo: piolhos vão embora. Pensa que é os piolhos da cabeça. Não, aquilo tudo tinha piolhos. Depois veio as moscas. Vieram as pragas. E Deus disse a Moisés: diz ao povo:
matem um cordeiro, daí Jesus ser o cordeiro imaculado. Como a carne assada, mas o sangue coloca nas ombreiras das portas, assim e assim e assim. Porque quando o anjo da morte passasse, não ia tocar naquela casa, porque tinha o sinal. E eu vou-lhe dizer nesta manhã, nós temos que ter o sinal. E o sinal é o sangue de Jesus Cristo sobre a nossa vida. Porque quando o anjo da morte vem, o anjo da destruição vem, ele não pode tocar, porque ele sabe que aquele sangue, o sangue de Jesus Cristo, o derrotou. E nós temos a vitória. E nós sabemos que o povo de Deus saiu do Egito. E eu quero dizer, não saiu sozinho. Saíram com riquezas. Sabe porquê? Os egípcios, as egípcias, vinham até às hebreias e tiravam o seu ouro, as suas joias, e as colocavam sobre as hebreias. Aí, leia lá a Bíblia, está lá. Eles saíram com o ouro, com os animais, com tudo. Porque Deus supre as necessidades do seu povo. Porque Deus tinha dito a Moisés, eu vou-vos sair de lá, vou-vos tirar de lá, mas não vos vou deixar sair com as mãos vazias. Vão trazer as riquezas daquela terra. Quem lhe disse assim que você para ser cristão tem que ser pobre, quer lhe dizer, o enganou. Jesus veio para suprir todas as nossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Você pensa que eu vou falar de ofertas? Não vou. Mateus 28, 1 a 10. Coloquem aqui, por favor. E no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. 2. E eis que houvera um grande terremoto, porque o anjo do Senhor, descendo do céu, chegou removendo a pedra e sentou-se sobre ela. Diga comigo. Tudo foi sobrenatural. 3. E o seu aspecto era como um relâmpago e a sua veste branca como a neve. 4. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. Mas o anjo, respondendo, disse às mulheres, não tenhais medo, pois eu sei que buscais a Jesus que foi crucificado. Verso 6. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como tinha dito. Vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. E depois, imediatamente, dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos. E eis que ele vai diante de vós para a Galileia, e ali o vereis. Eis que eu vos tenho dito. E saindo elas pressurosamente do sepulcro, com temor e grande alegria, correram a anunciá-lo aos seus discípulos. E indo elas, eis que Jesus lhes sai ao encontro, dizendo, eu vos saúdo. E elas, chegando, abraçaram os seus pés e o adoraram. Então Jesus disse-lhe, não temais, ide dizer a meus irmãos que vão à Galileia e lá me verão. Eu quero dizer que maravilha, Jesus ressuscitou. Mas eu não sei se você entendeu que ele, ao ressuscitar, ele tinha um corpo glorificado, mas que elas o conseguiram abraçar. Eu vou lhe dizer, eu quero esse corpo. E você? Um dia vamos ter esse corpo. Sabe, a ressurreição de Jesus é uma das verdades fundamentais do Evangelho de Jesus Cristo. Qual a importância da ressurreição de Cristo para os que nele creem? Primeiro, ele comprova
que Ele é o Filho de Deus. Segundo, garante a eficácia da sua morte redentora. Venha comigo para 1 aos Coríntios, capítulo 15. 1 aos Coríntios, capítulo 15. Verso 17. Coloca lá o 16. E se Cristo não ressuscitou, é vã a vossa fé e ainda permaneceis nos vossos pecados. Continua. E também os que dormiram em Cristo estão perdidos. Se esperamos em Cristo só nesta vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. Para aqui. Se esperamos em Cristo só nesta vida. Ei, está cá? Então quer dizer que há outra vida além desta. Somos os mais miseráveis de todos os homens. Ah, eu espero em Cristo e eu sirvo a Cristo por causa dos milagres, por causa do pão, por causa do peixe, por causa das bênçãos. Somos os mais miseráveis porque não esperamos a vida vindoura. Por isso eu lhe disse que eu queria ter um novo corpo. Quero ter um novo corpo, porque espero a vinda vindoura. Toma atenção. Mas agora, Cristo ressuscitou dos mortos e foi feito as primícias dos que dormem. Ele foi feito as primícias. O que é as primícias? É as primeiras coisas. Daqueles que dormem. Continuemos. Até o 23. Porque assim como a morte veio por um homem, a morte veio por quem? Por Adão. Nós vimos na sexta-feira, acerca do Éden, um lugar físico, mas um lugar espiritual. Uma janela do céu. Um portal do céu se abria ali. Mas quando Adão se foi ao pecado, o portal se fechou. Ai, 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 ai. Diga comigo, Jesus veio abrir esse portal espiritual. Então não procuro mais hoje o Éden, procuro o portal espiritual que Jesus veio abrir, porque Jesus é o seu Éden, é o meu Éden aqui nesta terra. O Espírito Santo de Deus é o nosso Éden aqui nesta terra. Quando andamos com Cristo, quando vivemos com Ele, quando temos comunhão com o Espírito Santo, o Éden à nossa volta se abre, o portal do céu se abre e a glória de Deus desce sobre a nossa vida. Também a ressurreição dos mortos veio por um homem. A ressurreição dos mortos veio por um homem. Diga, Jesus Cristo, o homem, veio trazer a ressurreição a esta terra. Por isso, eu que estava morto, ressuscitei com Cristo. E hoje, não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Sou uma nova criatura, uma nova pessoa em Jesus Cristo. Por isso, o portal dos céus se abre sobre a minha vida. Porque assim como todos morreram em Adão, um dia alguém chegou ao pé de mim e disse: Pastor, eu não gosto daquele versículo porque diz que todos morreram em Adão e eu estou vivo. E eu perguntei: será que está vivo ou estará mais morto que toda a gente? É porque você não entende esta morte. O Adão não morreu, o Adão morreu espiritualmente.
O Adão morreu espiritualmente. O Adão morreu nos seus pecados porque pecou. Estamos a falar de morte espiritual, não de morte física. Porque sabe uma coisa? Quando nós morremos fisicamente, se não tivermos Cristo, adeus, tudo está perdido. Mas quando nós morremos em Cristo, tudo está a ganho. O corpo glorificado, o qual as mulheres foram ao túmulo, abraçaram. Nos podemos abraçar uns aos outros em Cristo, porque vamos viver eternamente com Ele na glória. Mas se você morre sem Cristo, pá, esqueça, é eternamente. Por isso falamos de vida eterna e de morte eterna. Assim também todos serão vivificados em Cristo. Somos vivificados, temos vida. Em quem? Em Cristo. Verso 23. Mas cada um por sua ordem. Cristo, as primícias. Depois, os que são de Cristo na sua vinda. Oh, como eu gostava que Jesus viesse antes de eu morrer, e você? Mas não fico preocupado, porque eu também não estou preocupado se morrer. Porque tenho uma certeza, uma convicção, que se morrer no dia da vinda de Jesus, ressuscitarei. E terei um corpo glorificado, não mais sujeito ao pecado, não mais sujeito a estas paredes. Aí o que eu fui dizer. Então não viva mais com medo. Você sabe quais são as melhores notícias do mundo? Sabe quais foram as melhores notícias que o mundo já ouviu? As melhores notícias que o mundo já ouviu vieram de um túmulo vazio. Amém. Ouça isto. Cristo vencido pela morte, Cristo retido pelo túmulo, jamais poderia ser o Salvador do mundo. Mas o túmulo não venceu. A morte não venceu. Ele venceu o túmulo. Ele venceu a morte. Por isso, a verdade gloriosa da ressurreição de Jesus Cristo é a pedra de esquina e a esquina do cristianismo. É a verdade maior. É a verdade mais excelente, mais extraordinária, que serve de alicerce para a nossa fé. A nossa fé tem de estar alicerçada na ressurreição de Jesus Cristo. Por isso que a Bíblia trata de uma maneira tão clara e tão abundante esta preciosa verdade. De que Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, lembra-se que eu falei do Cordeiro de Moisés? Que tira o pecado do mundo, venceu a morte e ressuscitou com primícias daqueles que dormem. Sabe que no hebreu não existe a palavra morte? Para a morte existe a palavra sono. Não vou para isso, não demorava muito tempo a explicar isso, pois. Porque Jesus diz várias vezes: aqueles que dormem, aqueles que dormem, aqueles que dormem. Jesus nunca se refere àqueles que morreram, diz que àqueles que dormem.
dormem em Cristo, descansam em Cristo. Atos 26, 23. Atos 26, 23. Isto é, que o Cristo devia padecer e, sendo o primeiro da ressurreição dos mortos, devia anunciar a luz a este povo e aos gentios. Ora, Jesus veio para os hebreus e para os gentios. Ele veio anunciar a salvação aos hebreus e aos gentios. Diga comigo, a todos aqueles que creem. Sabe, é por isso que o túmulo dos grandes, entre aspas, líderes religiosos estão lá. E estão cheios. Mas o túmulo de Jesus está lá, mas está vazio. Sabe porquê? Porque ele quebrou os grilhões da morte. Ele venceu a morte. Ele ressuscitou. Ele está vivo. Ele reina. E ele vai voltar. Essa verdade é a nossa grande esperança. Essa verdade é a nossa grande esperança. A sua ressurreição é um facto comprovado. Não só porque ele apareceu a várias testemunhas. Apareceu a Maria e as mulheres foram com ela. Apareceu aos seus discípulos. Depois apareceu a 70. Depois apareceu a... foi até aos 500. Está comprovado. Está escrito. E também isto, porque as pessoas, depois da sua ressurreição, foram de tal maneira impactadas com esta notícia que a vida delas foi transformada. O Evangelho de Jesus Cristo, a morte e a ressurreição de Jesus Cristo, deve impactar tanto a nossa vida que nós devemos de ser transformados. E sabe, foi essas pessoas que foram transformadas, que foram impactadas, que se levantaram para impactar o mundo com o Evangelho, com a ressurreição, com o caminho, com a verdade de Jesus Cristo. Elas começaram a dizer, e Jesus ressuscitou. Sabe, se ele não tivesse ressuscitado, diz o apóstolo Paulo, a nossa pregação seria vã, seria nula. Está cá? Na verdade, nós seríamos falsas testemunhas de Deus. Se Jesus não ressuscitou, nós ainda permaneceríamos nos nossos pecados. Mas o seu sangue nos lavou, nos perdoou. Diga comigo, a todo aquele que crê. Sabe, qualquer esperança do futuro seria uma mera ilusão. Mas Cristo ressuscitou, sendo Ele as primícias dos que dormem. Porque Jesus vive, nós podemos crer no amanhã. Porque Jesus vive, a morte não tem a última palavra. Diga comigo, porque Jesus vive, a morte não tem a última palavra. Então, quem tem a última palavra? Quem tem a última palavra? Diga, Jesus tem a última palavra na minha vida. Diga comigo, a morte foi vencida. Se ela foi vencida, está debaixo dos nossos pés. Somos vencedores, porque Jesus a derrotou. Aleluia. Sabe, porque Jesus ressuscitou, nós temos esperança. E temos uma garantia.
Alguns estão a pensar, pastor, garantia assim como de um eletrodoméstico, uma televisão. Não, não. Garantia da vida eterna. Esta garantia é eterna. A outra é só um ano, dois anos, tem validade. Esta, se você tem Jesus, não tem validade. É eterna! É eterna! Diga comigo, eterna! Diga comigo, vida eterna! Por isso nós não temos medo do amanhã. Diga comigo, eu não tenho medo do amanhã. Não temos medo do futuro. Nós não temos medo da morte, porque a morte foi vencida. Diga comigo, a morte foi vencida. A morte foi vencida. Jesus venceu a morte. Eu tenho Jesus, tenho a vida. Por isso a morte foi vencida em mim. Sabe, a morte teve a sua espinha dorsal quebrada. A morte foi derrotada na morte de Cristo. Quando Ele ressuscitou dentro dos mortos. Lhe partiu a espinha dorsal. O que é que acontece uma pessoa que parte a espinha dorsal? Não tem mais vida. Vai desta para melhor, como dizem os jovens. E a morte foi desta para o outro lado. Não está mais na nossa vida. Foi embora, porque Jesus nos deu vida. O problema do homem é que o homem olha para a morte natural como morte espiritual. E a morte natural não tem nada a ver com a morte espiritual. Sabe, semeamos um corpo natural, mas vamos colher um corpo espiritual. Semeamos, colhemos. Tudo aquilo que nós semearmos, vamos colher. Sabe, esta verdade é tão gloriosa que nós não podemos entender que agora a morte não é mais um pesadelo. Não é mais medo. Sabe, a morte agora não tem mais o poder de nos aterrorizar. Porque o aguilhão da morte foi tirado, foi arrancado. Diga comigo, o aguilhão da morte não é mais um pesadelo. Foi tirado, foi arrancado. Claro, para aquele que crê em Jesus. Aquele que é a ressurreição, a vida. Morte é lucro. Morrer é um estado de bem-aventurança. Bem-aventurados os que desde agora morrem no Senhor, porque descansam das suas fadigas e as suas obras os acompanham. Bem, isto é um versículo bíblico. Bem-aventurados. Então, aqueles que morrem em Cristo têm as suas bem-aventuranças. São bem-aventurados, descansam, dormem no Senhor. Aleluia. A Bíblia diz que preciosa é ao Senhor a morte dos santos. Ei, não estou a falar dos santos da pedra e da madeira. Porque esses não descansam nada. Se você lhe der com um martelo, é oco. Oh, pastor, então fale-me lá de santos. Mãe, você quer que eu fale de santos? Se você tem Jesus Cristo como seu Senhor, seu Salvador, tem a certeza que o sangue de Jesus Cristo o lavou e o purificou, você é um santo. Mas não pode é cair do altar. Tem que continuar lavado e de pé. Porque sabe que há muitos santos lavados pelo sangue de Jesus Cristo caem do altar. Deixam Jesus Cristo, deixam de o seguir, deixam de o servir. E depois dizem, porquê? Porquê? Porque caiu do altar. Pastor, do altar? Sim, da presença de Deus. Saiu da presença de Deus. E quando sai da presença de Deus, se cai. Não é só preciso torcer um pé e tropeçar para cair. Não. Cai-se espiritualmente,
perde-se quando saímos da presença de Deus, quando deixamos de o servir, quando deixamos de adorar, quando deixamos de nos alimentar da sua palavra. Sabe, a Bíblia diz que morrer é deixar o corpo e habitar com o Senhor. Morrer é partir para estar com Cristo. O que é incomparavelmente melhor. Alguns estão a pensar, pastor, estamos a celebrar a Páscoa e o pastor está a falar da morte. Sabe, a Páscoa é a vitória sobre a morte. A Páscoa é a vitória sobre a escravidão. Os hebreus eram escravos dos egípcios, do trabalho. Nós éramos escravos do pecado e Jesus Cristo veio-nos tirar da escravatura do pecado. Sabe, quando um cristão, um crente, morre, o seu espírito vai para Deus. E começa a desfrutar das alegrias celestiais. Então vamos, como filhos de Deus, vamos começar a desfrutar nesta terra dessas alegrias. Vimos à casa de Deus e dizemos, vou celebrar a Deus. E depois... O que é a celebração? É só o ensino da palavra? Não! Entrai na sua presença com os altos louvores da vossa garganta, da vossa boca. Estejam os altos louvores na sua presença. Então, louve, cante, dance, bata palma. Eu gosto muito daquela passagem de Davi e da Mical. A Mical ficou tão zangada com o Davi quando ele entrou com a arca e ia tão alegre, desfrutando, celebrando, tirou a roupa e ia a dançar. E ela o criticou, murmurou. Eu vou pôr isto noutras palavras. Assim como um louco faz, um doido faz, assim ele o faz. Sabe, ela estava a falar de Davi. Ela estava a falar de um adorador. Ela estava a falar de um que sabia quem era o seu Senhor. Ficou estéril, não teve filhos. Deus disse, ei, fecha aí a madre, não há mais. Acabou. Hoje muitos cristãos se tornam estéreis. Ai, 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 ai. Porque não louvam a Deus, não o adoram, não o servem de coração e com alegria. Servem-nos com a tradição e a religião. Então, louve a Deus. Exalte-o. Não tenho mais tempo. Aleluia. Sabe? O seu corpo foi sepultado com uma semente. Vai ressurgir de forma imortal, incorruptível, gloriosa, poderosa e gloriosamente celestial, como o corpo da glória de Jesus Cristo. É claro que eu queria que acontecesse, como a Bíblia diz, num abrir e fechar de olhos. Você já pensou
quando Jesus voltar, você vai muito bem a conduzir o seu carro. Quantos pais estão aqui? Levantem lá a mão. Pais. Pais e mães. Pessoas têm filhos. Você tem a certeza que você é um filho de Deus? Que você está salvo? Que se você morresse agora, ia para o céu? Vou-lhe dizer, salvação não é pelas obras. É por crer em Cristo e recebê-lo. E você ia muito bem a conduzir, ia falar com os seus filhos, com a sua família, à sua, que iam no carro consigo. E de repente você continua a conduzir, olha para o lado, porque você fala e eles não respondem, e eles já lá não estão. Eu quero dizer, você está em apuros. Porque você ficou e eles foram. Esse momento foi o arrebatamento. Jesus veio buscar a sua igreja. Isto é um assunto mais delicado. Você pode pensar que depois venho e vou-me arrepender a não ser que... Não, não, já fostes. Como dizem os jovens, já fostes. Então, arrependa-se, celebra Cristo, crê em Cristo, enquanto há tempo. Diga comigo, este é tempo de arrependimento, de mudança, de seguir a Cristo, porque ainda é tempo. Porque quando Ele vier, esqueça. Sabe, nós teremos um corpo novo. E com esse corpo novo não haverá mais cansaço, fadiga, doença, nem morte. Deus enxugará dos nossos olhos toda a lágrima. E nós estaremos com Ele para sempre. Com um corpo de glória, reinando com Ele pelos séculos dos séculos. Diga, pela vida eterna. Sabe, eterno quer dizer que não mais tem fim. Sabe, isto é um ponto e este é outro ponto. Esta linha começa aqui e acaba aqui. A vida eterna começa no dia que você receber Jesus Cristo. E se você servir Jesus e o seguir até ao dia da sua partida, ou da sua morte, ou da vinda de Jesus, não mais tem fim. Esta linha tem fim. A vida eterna não mais tem fim. E quem escolhe somos nós, que se decidimos crer em Cristo e o seguir e o servir. Sabe que há muitas pessoas que dizem, ah, eu creio, mas é preciso receber com a nossa boca? É preciso segui-lo? É preciso servi-lo? Sabe porquê? As pessoas que foram impactadas com a ressurreição de Cristo levaram essa ressurreição, essa notícia, pelo mundo. Por isso você e eu hoje somos Cristo. Se não estamos impactados com a morte e a ressurreição de Cristo, se não estamos impactados com a nossa salvação, nós não vamos levar a salvação aos outros. Nós não vamos levar a vida eterna aos outros. Nós não os vamos tirar da perdição eterna para a vida eterna. Diga aí a alguém que está ao teu lado, não adormeças. Ouça, você pensa que alguém ao seu lado estava a dormir. Não, não. Sabe que às vezes podemos estar sentados com os olhos bem abertos, mas estamos a dormir espiritualmente. Adormecidos espiritualmente. Diga aí a alguém, é tempo de despertar. Aleluia. Sabe, o apóstolo Paulo disse aos Coríntios que a nossa esperança, ou seja, deixe-me cá ver, ele disse aos Coríntios, se a nossa esperança
se limita só a esta vida, nós seremos os mais infelizes de todos os homens. Até pode ter saúde, dinheiro, sucesso, fama, poder. Pode ter beleza física. Até ter o mundo todo aos seus pés. Mas lembre-se de uma coisa, a vida é curta. Já houve quem vivesse 900 e tal anos. Esse foi o Adão. Hoje, a vida é curta. E eu quero dizer, a vida tem-se vindo a encurtar pelo pecado. Você sabe que todas as pessoas um dia vão ter que comparecer perante Deus? Todos. Há lá um tribunal e nesse tribunal todos vamos estar lá. Se chama o dia do grande julgamento, juízo. Sabe, se todas as suas esperanças se limitam só a esta vida, a sua esperança é vazia. Sua esperança é inúqua. A sua esperança não dará segurança para si. Mas se confiou em Jesus, se creu no Filho de Deus, então tem uma viva esperança. Então vai perceber que o melhor está pela frente. Não sei se você está cá. Por maior que seja a sua luta aqui, mais dura que sejam as suas provas aqui, você tem a certeza que você caminha para a eternidade. Que você está nas mãos do Deus vivo. Que você viverá e reinará com Ele para todo o sempre. A ressurreição de Jesus Cristo confirma a verdade das Escrituras. É prova do juízo futuro dos ímpios. Atos 17:30, estou quase a terminar. Só tenho 7 pontos. Este é o quarto ponto. Por que estão a rir? Glória a Deus. Deixa lá que já vai comer o cabrito, o frango, o galo. Já encontrou? Mas Deus, não tendo em conta os tempos da ignorância, anuncia agora a todos os homens, em todo lugar, que se arrependam. 31. Porquanto tem determinado um dia em que, com justiça, há de julgar o mundo por meio do varão que destinou Jesus Cristo. E disso deu certeza a todos, ressuscitando dos mortos. Sabe, um dia todos vamos estar diante do tribunal de Cristo. E Ele vai ser o grande juiz. Se você confessou o seu nome, está escrito no livro da vida nos céus. Você sabia que nos céus há livros? Eu vou lhe dizer algo. A Bíblia diz lá que os anjos trabalham a favor daqueles que vão herdar o reino dos céus. Certo? Sabe, os anjos vêm aqui. E os anjos vão ver. Deixa lá ver quem é que está sentado na quinta fila da direita. Vamos lá ver quem é que está sentado na sexta fila da esquerda, do centro. Vamos escrever o relatório e vamos enviá-lo, vamos levá-lo lá acima. Porque os anjos vão ver como é que nós adoramos, como é que nós celebramos a Jesus Cristo. Se toda a gente está a celebrar, sabe que às vezes celebramos e às vezes alguns ficam assim. Porquê é que fazem isto? Porquê é que se levantam? Porquê é que adoram? E sabe porquê? Por causa da presença de Deus.
E se você não sente a presença de Deus, eu ensinei na sexta-feira que a culpa é nossa. Não é minha. É minha se eu não sentir. Mas é sua se você não sentir. Mas alguns não sentem e apontam o dedo para o pastor e dizem: não sinto por causa do pastor. Não! É por causa de si! Você não louva, você não adora. Você não busca a Deus. E depois quer ter a presença. Às vezes lá vêm umas gotas porque está encostado a alguém e alguém está cheio de unção de Deus e do poder de Deus e lá vai pá! E de repente você acorda e pá! Mas depois a unção gasta-se. É como o combustível dos carros. Quando não há, não anda. E você lá vai outra vez. Todos louvam a Deus. Aleluia! Uhul! Ah. Sou santinho. Isto não é símbolo de santinho. De santidade. É símbolo de... Digam lá. E vocês não querem dizer. Porquê que será que vocês não querem dizer? Vá, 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 vá. Ajudem-me vocês daqui que eles ali. Religiosidade. É símbolo de religiosidade. Eu sou muito religioso. Mas os religiosos, a Bíblia não diz que eles entram no céu. Diz que quem entra no céu são os filhos de Deus. Aqueles que creem em Cristo. Aqueles que receberam Jesus Cristo como seu Senhor e seu Salvador. Aqueles que celebram. Celebre como Davi dançando. Se calhar era assim que Davi fazia. Ia atirando as roupas. Ai, pastor, que escândalo dentro da igreja. Sabe uma coisa? Escândalo é não adorar a Deus. Escândalo é não o servir. Escândalo é não celebrar. Quinto ponto, é o fundamento pelo qual Cristo concede o Espírito Santo ao seu povo. João 20, 22. Estou quase a acabar. Quase a terminar, só falta o resto, está bem? Olha, deixe lá que o galo não foge. Se já está dentro da panela, já não foge. Podemos brincar ou não? João 20, 22. E havendo dito isto, ai, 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 assoprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Jesus sempre fazia qualquer coisa assim esquisita. Soprou sobre eles. Ai, essa coisa de soprar. Jesus soprou. E disse: recebei o Espírito Santo. Bem, vamos continuar. É a base do seu ministério celestial, a intercessão pelo crente. Sexto, garante ao crente a sua futura herança espiritual. A sua ressurreição ou transformação quando o Senhor vier. Tão certo como Jesus subiu ao céu, ele voltará. Ei! Tão certo
como Jesus subiu ao céu, Ele voltará. Sabe para quê? Para levar os seus seguidores. Para levar aqueles que o receberam como seu Senhor e seu Salvador. Para levá-los para si mesmo. Conduzindo-os à casa do Pai. O lugar que lhe está preparado. Quem é que quer ir? Ajudem-me vocês daqui, porque eles... Quem é que quer ir? Quem é que quer ir? Quem é que quer ir para a casa do Pai? Quem é que diz, Jesus é o meu Senhor, o meu Salvador, o meu Redentor? Ei. Quem é que diz, Jesus vive no meu coração? Eu declarei com a minha boca, como meu Senhor. E agora diga aí a alguém que está ao seu lado, e o sigo. Receber Jesus é como que um casamento. Porque você vai ao altar e diz, eu te recebo como minha esposa, eu te recebo como meu marido. E depois, ela vai para um lado, você vai para o outro, e nunca mais a vê, nunca mais quer saber dela. É algum casamento? É como que você diz, eu recebo Jesus, mas nunca mais quer saber dele, nunca mais quer... Vai receber a vida eterna? No dia que ele vier para vir buscar, você está à espera dele? Não, você já se esqueceu. Aqui há tempo vi um programa na televisão de um pai que abandonou os filhos. Tinham 2 anos ou 3 anos. E a filha aos 41 anos andava à procura do pai. Oh pastor, isso é... Quero-te fazer uma pergunta. Andas à procura do pai? Estás preparado para receber? Sabe, não devemos deixar. Devemos de receber Jesus e segui-lo. Sabe? Devagarinho. Isto tem que ser devagarinho. Tem que ser como o casamento. Bem agarrados. Ouça. Se um dia tivéssemos casado, que casámos, claro. Ai, que isto está a dar a volta. E não seguíssemos assim, você acha que estaríamos aqui hoje? Volta por ali que eu volto por aqui. Você diz, pastor, o que é que isso quer dizer? Parece alguns cristãos. Jesus está a ir naquela direção, mas eles andam às voltinhas. E a todo o tempo Jesus diz, vem, vem, vem. Não. Espera lá. Tenho muita coisa para fazer. Uau, só Jesus não teve nada para fazer para dar a vida por ti. Aleluia. Não. Tens que encontrar e seguir caminhando, caminhando. Este é o caminho, esta é a vida, esta é a ressurreição. Esta nos vai levar à vida eterna.
Aleluia. Eu não sei se vou para o sétimo ponto. Quem é que quer o sétimo ponto? Só alguns, os outros não. Sabe, a ressurreição coloca à disposição, põe à disposição do crente, na sua vida diária, a presença de Cristo. Ah, não está cá ninguém. E o seu poder sobre o pecado. Sabe, a ressurreição de Cristo nos dá o poder diariamente de vencermos o pecado. Pastor, Romanos 5:10, para nós terminarmos. É o sétimo ponto? Porque se nós, sendo inimigos, Romanos 5:10, porque se nós, sendo inimigos, ouça, olha para mim agora, quantos de vocês estão aqui que dizem, eu era inimigo de Deus? Sabe, há pessoas que, que acham que nunca foram inimigas de Deus, por isso não necessitam de salvação. Mas a Bíblia diz que todos nós pecamos e destituídos estamos da glória de Deus, separados. Todos éramos inimigos de Deus. Se você acha que nunca foi inimigo, eu quero dizer, arrependa-se a correr, receba Cristo na sua vida, a correr. Fomos reconciliados com Deus pela morte do seu Filho. Muito mais, estando já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. Vamos ficar de pé. Feche os seus olhos. Não há nada místico em fechar os olhos. É só para você se concentrar em Cristo. Se você está aqui e você diz, Deus, eu nunca te confessei com a minha boca. Jesus, eu nunca te confessei com a minha boca. Eu nunca declarei que tu eras o meu Salvador, o meu Redentor. Nesta manhã, eu quero dizer que Jesus te ama. E Jesus tem um propósito para a tua vida. Jesus tem um propósito para a tua vida. Ele te quer tirar de onde tu estás para a vida eterna. Ele te quer dar paz. Ele te quer dar alegria. Ele te quer dar gozo. Se tu estás aqui pela primeira vez, ou pela segunda, ou terceira, ou quarta, e tu dizes, Deus, eu te quero no meu coração como meu Senhor, meu Salvador. Senhor Jesus, eu te quero receber. Onde tu estás? Levanta a tua mão bem alta que eu quero orar contigo. Levanta bem alto que eu quero orar por ti. Levanta bem alto que eu quero orar por ti. Hoje, neste dia, onde tu estás, tu dizes, Senhor Jesus, eu quero dizer que Jesus te ama. Oh, glória a Deus, uma mão ali, outra ali. Glória a Deus. Se tu estás aqui também nesta manhã e tu dizes, hoje eu me quero reconciliar com Cristo. Eu já tive Jesus, mas eu o deixei. Eu não o servi. Hoje também é o teu dia. Onde tu estás? Levanta a tua mão. Levanta a tua mão. Levanta a tua mão. Eu quero, a vocês que levantaram as vossas mãos, eu quero convidar-vos a sair do vosso lugar e a vir aqui à frente ter comigo, que eu quero fazer uma oração com vocês. Sai do seu lugar, sai do seu lugar. Você que levantou a sua mão, sai do seu lugar. Dê uma salva de palmas a Jesus. Sai do seu lugar e venha aqui.
Sai do seu lugar e venha. A presença de Deus está aqui, o poder de Deus está aqui. Amaste-me, mesmo com o meu pecado. Quero te dizer que o amor de Deus está aqui. Teu amor, oh, o amor de Deus está aqui. É constante. Vocês estão aqui à frente, façam esta oração comigo. Diga: ó Deus, eu creio que tu enviaste Jesus para morrer por mim. Jesus morreu e ressuscitou, está vivo. E agora eu o confesso como meu Senhor, meu Salvador. Senhor Jesus, eu te peço perdão pelos meus pecados. Lava-me com o teu sangue e eu declaro que a partir de hoje eu te vou seguir todos os dias da minha vida. Senhor Jesus, obrigada pelo teu amor, pela tua glória. Eu me desligo de todos os pactos com o mundo, com o passado, com o inimigo e declaro que a única aliança na minha vida é a aliança de Jesus Cristo, do sangue de Jesus na minha vida. Agora feche só os seus olhos e receba. Deixe-me só eu orar por si. A presença de Deus está aqui. Pai, no nome de Jesus, obrigada pela unção, pelo poder de Deus sobre cada um deles. No nome de Jesus Cristo, eu tomo autoridade e quebro todo o jugo do inimigo. Todas as ataduras, elas são desfeitas agora, no nome de Jesus Cristo. E eu declaro a unção, o poder de Deus sobre a vida deles, agora, no nome de Jesus Cristo. Espírito Santo de Deus, obrigado pela unção. Obrigado pela unção. Obrigado pelo poder de Deus. Obrigado pelo amor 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 de Deus. Obrigado pelo teu amor. Obrigado pelo teu amor. Obrigado pelo teu amor, Jesus. Jesus, obrigado pelo teu amor. Jesus, obrigado pelo teu amor. Jesus, obrigado pelo teu amor. Obrigado pelo teu amor. Oh, Jesus, obrigado pelo teu amor. Ouça, agora olhem para mim. Sabe, esta foi uma decisão sábia que vocês tomaram. A partir de hoje, eu quero-vos dar um conselho. Leia a palavra de Deus. Venha ouvir a palavra de Deus. Amém? Eu agora quero que você olhe para trás, se vir para lá, porque há aí alguém que lhe quer dar um abraço. Dê uma salva de palmas a Jesus por eles. Teu amor é sobrenatural. Eu agora quero convidá-los a ir com eles ali atrás. Eles vão já só mais uma palavrinha e depois já voltam cá. Teu amor é sobrenatural. Thank you.
Levanta as tuas mãos e adora-o. Levanta as tuas mãos e adora-o. Oh, o amor de Deus está aqui. A presença está aqui. Amar-te com todo o meu ser, sou amado, sou amado. Sobrenatural, o teu amor é sem igual. O teu amor, como o teu amor, não há igual. Aleluia! Dê uma salva de palmas a Jesus. Aleluia! Os irmãos podem se sentar. Sabe, nesta manhã, quão importante é. A ressurreição de Jesus. Vou só pedir à pastora que dê uma pequena palavra sobre nós semearmos e vamos semear. Ouça, venha comigo para Efésios capítulo 1. Vamos fazer assim. Efésios capítulo 1, verso 3. Diz: Bendito Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, o qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo. Diga comigo: Deus nos abençoou com todas as bênçãos nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Amém. Então, nesta manhã, lembre-se disto: Jesus foi a melhor oferta de Deus por nós. Neste dia que celebramos a sua ressurreição, vamos trazer a nossa melhor oferta para Ele. Celebrando a sua ressurreição com a nossa melhor oferta para Ele. Os nossos dízimos, as nossas primícias, vamos trazer para Ele nesta manhã. Sim, meu Cristo, vive está. Ouça, eu não quero que você, neste dia de hoje,
semeie com alegria, com gozo. Pastor, como é que eu vou fazer isto? Prepare o seu envelope e venha dançando, venha pulando, venha saltando e dizendo: graças, Senhor, porque eu trago a minha melhor oferta para Ti, Senhor, e Tu desatas o Teu poder sobre mim. O poder da ressurreição está sobre a minha vida. Por isso, Senhor, eu celebro neste dia com a minha melhor oferta, com o meu dízimo, com a minha primícia, no nome de Jesus Cristo. Amém. Vamos ficar de pé. Porque me estáis entre os mortos, o que ressuscitou. Porque me estáis entre os mortos, o que ressuscitou. Porque me ressuscitou, pela vida. Começa a alegrar-se aí no seu lugar. Porque me estáis entre os mortos, o que ressuscitou. Porque me estáis entre os mortos, o que ressuscitou. Porque me ressuscitou, pela vida. Porque me estáis entre os mortos, o que ressuscitou. Levanta a sua oferta para o céu e diga: neste dia, Senhor, eu celebro a Tua ressurreição e eu trago a minha oferta, porque eu sei, Senhor, que Tu pagaste na cruz por mim, para que eu fosse abençoado, e em tudo eu declaro que eu sou abençoado e recebo as Tuas bênçãos na minha vida, no nome de Jesus Cristo. Aleluia! E a vida, e eu creio no Teu poder. Por isso, Senhor, eu Te agradeço no nome de Jesus Cristo. Aleluia! Podem sentar só mais um minuto. Vou pedir que coloquem aqui no projetor 1 Coríntios 11, 23. Sabe, hoje temos uma mesa e vamos desfrutar da mesa. Sabe, quando nós desfrutamos da mesa,
quando nós tomamos a Santa Ceia e nos regozijamos por aquilo que Cristo fez por nós. Diz assim: porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo, que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Então o pão simboliza o corpo de Cristo, que foi moído por nós. Semelhantemente, também depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. 28. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque come e bebe indignamente, come e bebe para a sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Meu amado, quão importante é nós tomarmos a Santa Ceia. Mas para quem é a Santa Ceia? A Santa Ceia é para todos aqueles que creem em Cristo e o receberam como seu Senhor e seu Salvador. Está cá? Que entregaram as suas vidas. Nesta manhã, eu quero convidá-lo a tomar a Santa Ceia, sabendo que você tem o seu pacto com Cristo, sabendo que Ele é o Senhor da sua vida. Mas ao mesmo tempo, celebrando a sua ressurreição, porque foi a sua ressurreição que nos deu o direito de sermos participantes desta mesa. Nesta manhã, ao tomar, cada um se deve analisar a si mesmo. Eu não posso analisar, mas você pode se analisar e saber se está bem com Deus, se tem o seu pacto com Deus em dia. Então, vamos tomar a Santa Ceia, mas vamos fazê-lo com regozijo. E para fazermos com regozijo é porque temos o pacto da aliança, o pacto do sangue de Jesus Cristo. Reconhecemos a sua morte sacrificial naquela cruz, que o seu corpo foi sacrificado por nós, o seu sangue foi derramado por nós. Nesta Páscoa vamos celebrar com gozo. Vamos ficar de pé. Aleluia. As suas mãos para o céu, feche os seus olhos. Pai, nesta manhã, Senhor, te apresento estes elementos, Senhor: o pão e o vinho. O pão que simboliza o corpo de Jesus moído em nosso lugar. Senhor, nós é que merecíamos aquela cruz, nós é que merecíamos ser castigados, mas Tu, Senhor Jesus, levaste o castigo que estava sobre nós, sobre Ti, e nos destes vida, cura, saúde, abundância.
Senhor, te agradecemos pelo sangue de Jesus, pelo vinho, Senhor, que simboliza o sangue de Jesus, que foi vertido por nós, que nos lavou dos nossos pecados, para nós entrarmos à Tua presença, porque o pecado não pode entrar à Tua presença. Por isso o sangue de Jesus nos lavou dos nossos pecados, Senhor, para nós podermos sentir a Tua presença, para nós podermos estar na Tua presença. E nesta manhã, Senhor, nós queremos celebrar a Tua presença em nós, Senhor. Eu quero chamar os pastores e os presbíteros da casa para celebrar, para servirem a Santa Ceia. Seu pão, fica o seu pão. Seu pão e diga: Pai, graças te dou por ser participante. Nesta manhã celebro o corpo de Jesus moído em meu lugar. Senhor, nesta manhã entro nesta aliança contigo, Senhor, do pão e do vinho, pelo corpo e pelo sangue de Jesus vertido em meu lugar. Pai, no nome de Jesus, amém. Vamos tomar o pão. Levanta o seu cálice e diga: Pai, obrigada pelo sangue de Jesus, que me lavou, me purificou dos meus pecados,
graças te dou pelo perdão dos meus pecados. Eu era teu inimigo, mas agora, em Cristo Jesus, eu sou teu amigo. Senhor, o teu sangue, Jesus, me lavou, me purificou. Por isso eu celebro, neste dia, no nome de Jesus, amém. Vamos tomar. Aleluia, os assistentes podem recolher os copos. Aleluia. Celebre, celebre, celebre. Levanta as tuas mãos agora e celebre. O céu te adora, proclama a tua glória, pois ressuscitaste e vivo estás. A morte venceste, o véu tu rasgaste, a tumba vazia agora está. O céu te adora, proclama a tua glória, pois te ressuscitaste e vivo estás. A morte venceste, o véu tu rasgaste, a tumba vazia agora está. O céu te adora, Jesus. Se você está enfermo, levanta a sua mão e receba. Se você precisa do milagre, levanta a sua mão e receba. Pai, no nome de Jesus Cristo, eu declaro agora que toda a enfermidade dobra os seus joelhos ao nome de Jesus Cristo. Eu declaro que toda a enfermidade dobra os seus joelhos ao nome de Jesus Cristo. Todo espírito da morte se vai, se vai. Jesus, Jesus venceu a morte, Jesus venceu a morte, Jesus venceu a morte, Jesus venceu a enfermidade. O teu nome é, e nada se compara a ele. Eu declaro cura agora. Feche os seus olhos e receba. Milagre sobre a vida deles. Ouça, há aqui alguém que tem uma depressão. Há aqui alguém que tem uma depressão. E o amor de Deus está aqui sobre si agora. Feche os seus olhos, levanta as suas mãos. Feche os seus olhos, levanta as suas mãos. O poder de Deus está aqui sobre si agora. Pai, eu declaro cura agora no nome de Jesus. Eu declaro cura agora. Depressão, te repreendo. Vai embora no nome de Jesus Cristo. Te expulso no nome de Jesus Cristo. Aqui alguém tem um problema no ouvido esquerdo. Coloque lá a sua mão. Enfermidade se vai no nome de Jesus Cristo. Ouvido, ser curado no nome de Jesus Cristo.
autoridade no nome de Jesus Cristo. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Diga comigo: Jesus, tu és o Senhor que saras, que curas, que libertas, que dás vida. Aleluia. Diga aí a alguém ao seu lado: Jesus te ama. Continua neste dia celebrando a Jesus, a sua ressurreição. Aleluia. Dê uma salva de palmas a Jesus. Amados, um resto de um domingo de Páscoa abençoado, feliz, uma semana abençoada. Não se esqueça que amanhã temos tabernáculo às 8:30 da noite. Amém? Diga: amanhã é dia de eu dar as minhas primícias, do meu tempo, da minha oração no tabernáculo. Aleluia! Deus abençoe. Levantou
é Cristo.